vou dizer para você que você é um bebê muito lindo para valer. Banana do Luigi, fica sentado que a mamãe vai fazer a banana do Luigi. Banana, leite, Nescau. Banana, leite, Nescau. Banana, leite, Nescau. O Luigi gosta de banana com leite com Nescau. Tu gosta muito? Muti. Muito, muito? Muti. Então, olha que delícia! Ai, meu Nham, nham, nham! Que delícia, Luigi! amor. Na colher? É? Vou pegar. Silêncio. Eita, que bocão. Tu já orou? Nem fechou o olho. Amém. Glória a Deus. Que delícia. Amiga, eu tô seguindo a dica da Cris, que ela comentou que eu colocasse o feijão de molho, né, um dia antes. Coloquei ontem de molho, ele passou a noite de molho. Agora eu vou colocar na panela. Aí, vamos ver se vai dar certo, né? Tô com muita vontade de comer feijão. Quando eu colocar, eu volto. Me dá um pouco. Pode. Cadê? Aqui. Obrigado, Luigi. Fala. Obrigado, Luigi. Agora. Tu gosta de pipoca? Quem fez? É. Olha o que o Luigi tá fazendo. Chegou um kit de gesso aqui com lapiseira. Esse lapiseira é jumbo. É Literalmente um um. jumbo pro Luigi pintar. Olha só. Essa é a assim, na lateral. Muito obrigada, Cris. Luigi amou. Olha só, tem amarelo, verde, vermelho, azul. Que mais? Ai, mais Rosa. tem preto. Ó, veio tudo nessa caixinha aqui. Nunca tinha visto esse lápis de cera jumbo. Eu já tinha visto. Já tinha visto, Bel? É lindo, né? É até pra brincar assim, ó. Melhor do que aquele fininho que você é só É, acho que aqui. isso aqui Que não se você. quebra fácil, não, Você faz assim. Você quebra a sua mão. né? A gente tá pintando gesso. Aqui pra gente ver. Olha aqui na cama, vamos mostrar aqui. Olha, o que é isso? Uma flor. Pinta ela de vermelho. Vai. A Bel tá pintando um cavalo marinho. Que ele não me deu o azul. Não me deu o rosa. Que o azul? Melo! Azul. Preto. Preto. Vermelho. Pedro. Amarelo. Cadê o amarelo? Cadê o amarelo? Tati! Aqui, ó. Amarelo. É um cavalo marinho raro. Ele é marrom e preto. Marrom e rosa, né? Cadê a Luide? Aqui. Vixe. Vixe. Bota na cama pra dividir com a Bela. Bota na cama, bota. Ah, ele tá montando, gente. Fazer um castelo. Olha. Fazer um castelo que nem esse daqui, vamos fazer? Aqui. Fiz o feijão, não sei se tá mole, amiga. Eu acho que tá, né? É só provar. Troquei a água, ó.
Botei mais água pra cozinhar mais um pouco. Na panela normal, tá? Aí aqui eu cortei verdura, ó. Cortei tomate, cebola, pimentão. Coloquei uma linguiçinha. Que eu vou temperar aqui metade desse feijão pra gente comer só o feijão com farinha. Que é desejo, né, Bela? A Bela tá desejando comer. Eu quero comer caldo de feijão. É, caldo de feijão. Faz tempo que a gente não come feijão. Só aquele da quentinha, naquele dia, né? Eu vou botar aqui um salzinho. Se tiver pronto, eu volto pra mostrar. Mas tá cheiroso. A gente faz até uma sopa, né? Assim, é, uma sopa, né? De feijão. É, mais tarde a gente faz uma sopa, né? É, sim, dá certo. É, vai dar certo, vai dar certo. Foi só o feijão. Pretinha. Já eu volto. Voltei. Amiga, eu acho que o feijão tá duro. Eu temperei já. Mas tá duro. Eu vou trocar a pipoca daqui, viu, Berg? Vou botar aqui. Então tem que ter cuidado. Esse pote aqui, eu guardei esses dias. Que eu quero colocar nesse cantinho aqui, ó. Deixa eu mostrar pra você. Nesse cantinho aqui, ó. Eu quero fazer só um espacinho dos vidros. Uns vitrinhos bonitinhos. Que eu já vi. Porque eu tô... Tô com pouco pote. Tipo assim, agora. Tô fazendo isso agora por isso. Porque eu tô... Peraí. Deixa eu ajeitar mais aqui. Eu tô querendo um pote pra eu colocar o café cremoso. Vou fazer café cremoso. Peraí. Eu comprei... Nas últimas compras que eu fiz... Foi as últimas compras que eu fiz. Foi. Esse mês. Começo do mês. A única compra do mês, né? Foi... Até gravei vlog, eu comprei esse café aqui. Não, minto. Eu comprei esse café... Peraí, vou trazer bem a pipoca aqui. Peraí. Eu comprei esse café no dia que eu fui no mercantil. Foi, no dia que eu comprei as coisas do cachorro quente. No dia da encomenda, da caneca, eu comprei pra fazer o café cremoso. Faz tempo que eu tô com vontade de fazer. Eu... Isaías chegou, já eu volto. Nem era Isaías, era água. Então, já coloquei, ó, a pipoca aqui. Ficou bem bonitinho, olha só que lindo. Um adesivinho aqui, né, com a pipoca. É, depois a gente resolve, mas ficou lindo, ó. Eu tenho esse aqui. Pera aí que eu tenho outro vidro. Dois, né, no caso. Ó. Aí eu tenho esse aqui também. Não sei o que eu vou colocar. Esse aqui tinha mel. Isso que eu vou colocar nele. Aí eu peguei o do cuscuz, que era esse aqui, ó, o beijo carinhoso. E lavei, vou colocar o café cremoso nesse. E coloquei o cuscuz no da pipoca. A gente tem que se rebolar, né? Aí pronto. Vou fazer agora o café cremoso. O feijão tá no fogo ainda. Vou arrumar aqui as coisas. Vou fazer. Café cremoso é esse pacotinho aqui. Tem que ser desse pacote, né? 50 gramas. Aí uma xícara de água quente e duas xícaras de açúcar. Uma xícara de água, duas de açúcar na batedeira e bate bem muito. Eu volto já. Vou aqui terminar de organizar essas coisas e colocar a batedeira aqui. Aí eu volto. Peraí. Pera. Cremoso é bater bem muito, olha só. Olha que coisa linda. Agora aqui é só colocar na vasilha e colocar na geladeira. Peraí. Fica muito gostoso com leite. Ó. Só colocar aqui agora. Vai dar esse pote cheinho. É só colocar na geladeira. Você pegou, né, Zé? Ai, que delícia. Olha só que coisa linda. Ai, meu Deus, vai ficar o dedo pra lá. Muito gostoso.
Vai dar o pote todinho. Vai cair ali. Ficou maravilhoso. Tinha uma banana ali congelada. Não tá muito congelada. Vou bater ela aqui pra não estragar, nem esse pouquinho. Vamos ver se vai dar certo. Eita. Vou botar esse pouquinho aqui de leite em pó. Eita, café com leite e banana. Tchau, ficou melhor que o bolo de chocolate. Pronto, amiga, agora vai pro congelador. Quando tiver pronto, eu mostro. Amiga, deu certo. Olha só, muito obrigada pela dica. Feijão sem panela de pressão. Tá delícia, Luíde. Glória a Deus. Hoje tem feijão. Voltei. Banhadinha. Como melhora, né? Um banho. E trago boas notícias. Olha só o que eu trouxe aqui para compartilhar com você. Eu participo de vários grupos lá no Facebook de Ministério Infantil. Para quem não sabe, eu sou ministra de crianças há muitos anos, desde muito tempo atrás, sou formada pela PEC. Eu não falo muito sobre isso aqui, mas tem vídeo aqui no canal sobre EBF, sobre culto infantil, uns vídeos bem antigos de 2016, foi quando eu fiz a PEC. E eu tô com uma ideia, assim, super legal, que foi na madrugada que o Senhor me deu essa ideia. Eu creio que foi Deus que me acordou naquele momento, aquele despertar. E eu quero compartilhar com você. A Páscoa tá chegando, é no dia 4 de abril. É o dia, né, que é comemorada a Páscoa. E nós estamos todos em casa. Qual é a ideia? Fazermos um culto da Páscoa na nossa casa com os nossos filhos. Eu tô planejando fazer um culto surpresa. Eu quero fazer uma festa, uma decoração na mesa, pros meninos, surpresa. E uma das lembranças que eu quero fazer é essa caixinha que eu encontrei nesse grupo lá do Facebook. É uma caixinha que tem assim, ó, cordeirinho da Páscoa que trazes pra mim, salvação para todos e amor sem fim. É uma ovelhinha. A minha impressora tá com a tinta um pouquinho fraca, tem que encher o cartucho, mas você pode fazer na sua casa. Eu vou fazer esse vídeo na segunda-feira pra você ter tempo de imprimir, tá bom? Eu vou passar todo o conteúdo, né, dessa festinha, o planejamento, na segunda-feira pra você. Vai ter um vídeo eu preparando as lembrancinhas, um vídeo eu arrumando a festinha e um vídeo, talvez ao vivo, não sei, do nosso culto de Páscoa, tá bom? Essa é uma das lembrancinhas que eu trouxe só pra você sentir o gostinho da nossa festa da Páscoa. Então já vai se preparando que segunda-feira tá marcado nosso encontro aqui no canal, onde nós iremos planejar a festinha da Páscoa com os nossos filhos. Se você não tem filho, você vai poder fazer essa lembrancinha e dar de presente para um sobrinho. Por mais que você não possa ir na casa dele, você pode ir até a porta da casa, né? Então você deixa na porta e ele vai ter uma lembrancinha da Páscoa, a verdadeira Páscoa, que é Jesus, que é o Cordeiro. Aí que tem a cruz, ó, Feliz Páscoa. Achei muito bonitinha essa caixinha. Eu imprimi aqui rapidinho, colei, fiz a colagem, mas vou fazer um vídeo e vou deixar pra você, no próximo vídeo, né, na segunda-feira, o link só pra você baixar a imagem e já imprimir também na sua casa. Então fica aí com esse, eu vou tirar aqui uma foto, tá? Vai ser a capa desse vídeo. Boas notícias. Vai ter festa da Páscoa. E eu tô muito grata ao Senhor, alegrada, porque Deus tem, assim, tocado no seu coração de estar aqui com a gente, né? Eu sei que os nossos últimos vídeos foram vídeos um pouco difíceis de assistir, umas mensagens tristes, né? Mas o Senhor está nos renovando a cada dia. E, assim, Ele vai nos renovando e eu vou renovando aqui também o nosso canal. Eu falei com o Isaías, ele gostou demais da ideia. Amor, vai ser uma bênção. Os meninos vão gostar bastante. Vai ser muito especial para os nossos filhos. E também vai ser um momento especial para os seus filhos. Vamos preparar um pão com suco de uva. A importância da Páscoa, qual é o significado da Páscoa. Vai ser muito especial. Então, fica por aqui no canal, já convida alguém que tem criança, que tem filho, que tá em casa, ninguém pode sair de casa, né? Então convida essas pessoas pra se inscrever no nosso canal, que vai ter conteúdo muito abençoado aqui, a semana preparatória pra nossa Páscoa. E pra finalizar aqui, eu quero agradecer a Deus pela vida da Cristina. O nome da lojinha que eu mostrei é os lápis de cera e
E o negócio que a gente tava brincando, que chegou aqui tão rápido, e eu nem mostrei direito, agora sentei pra conversar. É Me Love Pen. Ela mandou aqui uma cartinha pra mim. Muito lindinha a cartinha. É, muito carinho, muito bonitinho. E tem outras coisas que eu não mostrei, né? Vou mostrar agora. Olha só, os meninos, eles estão estudando em casa, né? E os lápis deles estavam já acabados. A Belinha não fez dever direito semana passada, porque o lápis dela acabou. Então eles estavam precisando muito, olha só. Esse aqui vem, eu vou abrir pra você aqui. Vem 12 lápis por 5 reais. É uma caixinha, se você for de Fortaleza, de Calcaia, ela manda deixar na sua casa, tá? A Cris, um amor de pessoa, super atenciosa. Olha só, esse aqui vem 12 lápis. É uma caixinha, ó. Aí vem 12 unidades. Vai dar pros meninos usarem bastante. Eu vou tirar um pra cada e vou guardar. Esses aqui é dos meninos. Vou botar aqui, porque senão o Luiz vai querer mexer, ó. Esses aqui. Aí. Oi. Esse aqui, já vai. Esse aqui é pro Luiz, ó. É um lápis gordinho. É um jumbo. Eu não mostrei ele ainda, que eu queria mostrar no vlog primeiro. Eu vou já chamar ele aqui. Esse aqui é dos animaizinhos, ó. E ele é bem grossinho, que é pro Luiz aprender a escrever. Ah, esse aqui foi que eu mostrei no começo. É o lápis de cera pro Luiz, pra Bela também. Mas o Luiz amou, porque ele é mais infantil, né? É um jumbo, ó. Esse aqui. Aí, o que mais? Vem na sacolinha. Aí vem lápis de cor. Uma caixinha de lápis de cor. As coisinhas de gesso tá com o Luigi, não tá aqui. Aí eu também veio. Peraí, eu tô abrindo aqui a bolsinha que eu coloquei na bolsinha da Bela. Essa bolsinha aqui é de uma amiga também. Eu vou colocar aqui o arroba da bolsinha. Essa bolsinha da Belinha foi um recebido aqui no canal também. Foi uma bênção, a amiga mandou. Ela trabalha com bolsas, tá? Ela também faz entrega. É a minha bolsa grandona que eu mostrei em outro vlog. E essa aqui também, essa aqui é pequenininha. Tem 3 bolsos, é bem, bem legal pra colocar lápis de cor, coisa de criança. Fica bem reservado, bem guardadinho, separadinho. Eu vou deixar a roupa dela aqui também. Eu vou deixar o link do Instagram da Cris e do Instagram das bolsas aqui embaixo pra você ir lá. Você tá precisando de bolsa ou de material escolar, não tá querendo sair de casa, não tá podendo sair de casa, fala com a Cris e fala com a amiga das bolsas, que eu vou deixar o link aqui embaixo. É muito importante que você siga. Quando eu indico alguém aqui no canal, é uma amiga, é alguém especial, alguém que tá abençoando a gente. Então eu peço muito a você que você siga as pessoas que eu indico aqui no canal, tá bom? Não esquece, sempre, se você tiver Instagram, clica no link, vai lá seguir. Ou vai no meu Instagram, que com certeza, se eu tô falando aqui no canal, também vai ter alguma foto relacionada a esse mesmo produto lá no nosso Instagram. Você vai lá, segue a loja, se você puder fazer sua compra, você faz, abençoa lá a amiga da loja. E assim a gente vai construindo uma amizade, né? Porque as pessoas, elas são bênção na nossa vida e nós também podemos ser bênção na vida delas, né? Então, lápis de cor, lápis de cera, aí vem a parte mais fofinha. Isso é borracha, olha só as borrachas. Isso aqui é da Bela, isso aqui é do Berg e esse aqui é do Luigi. É um robô, é uma borracha mesmo, olha só que coisa mais fofa. Muito fofo, olha aí. E a mamãe também ganhou um presente, isso aqui é um marca-texto. Olha o tamanho do meu dedo, menor que o meu dedo, olha aí. Coisa mais linda, né? Pronto. Tá aqui a minha mesa, tá cheia de coisa fofa. Muito obrigada, Cris. Que Deus te abençoe. Abençoe seu trabalho, fruto das suas mãos. Que você prospere cada vez mais. E esse foi o nosso vlog. Se você gostou, eu tô muito alegrada que eu consegui fazer o feijão. Glória a Deus. Muito obrigada, amiga, pela dica do feijão. A amiga disse, coloca o feijão de molho que dá certo. E deu certo. O feijão ficou uma delícia. Ainda sobrou. Vou colocar mais tarde pra fazer uma sopa. E agora eu vou terminar por aqui o vlog. A gente volta no próximo, se Deus quiser, tá bom? Que Deus te abençoe, abençoe tua casa, a paz do Senhor. Tchau! Você ficou até aqui, comenta aqui embaixo. Ele vive. Quem vive? Jesus. Comenta aqui embaixo, ó. Lá nos comentários. Ele vive. Glória a Deus. Porque ele vive. Posso crer no amanhã.
A gente se vê no próximo vlog. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Não esquece de deixar o joinha, de se inscrever no canal se ainda não for inscrita, pra fazer parte da família. Cuida, amiga. A Bel tá vindo. O código do Kawaii. Vou deixar sempre o código do Kawaii aqui embaixo, tá bom? Em homenagem à Belinha. A Belinha que foi por ela que a gente conheceu o Kawaii. E a gente vai deixar aqui o link do Kawaii pra você ir lá baixar e assistir vídeo e ganhar também um dinheirinho aí na sua conta, tá bom? Cuida, amiga!